Nesse vídeo aqui eu vou mostrar a vocês a localização da loja QU35T40. Ela vai estar nessa localização aqui em Wasteland, Terras Áridas. Vocês chegando aqui nesse acampamento, vocês vão entrar aqui nessa porta, nesse ferro velho, e vão encontrar aqui na frente esse robozinho. Se ele não tiver aqui, é que vocês têm que fazer a quest. Se vocês tiverem dúvida, peçam que eu coloque o link da quest para vocês na descrição, que é como soldar o robô. E esse robô é o robô que a gente está querendo, ele que tem a loja, que é o QU35T40. Tranquilo, galera? Então é isso aí, pessoal. Espero que esse vídeo aqui tenha sido útil para vocês. Tamo junto, até o próximo. Valeu!